que eles brigam. Fica difícil, né? Muito tempo. E bom. É legal. Entendo. Tá no seu lugar, né? Tá pronto? Eu tô filmando já. Então, ó, vai começar. Olha lá na lente. Centro. Um, dois, três e já. Quando sonhou a noite, ele faz mais de 10, 15 sonhos. Se quando sonhou, eu tenho. Pode ter só um caminhão para levar sonho que eu tenho. Muito sonho, viu? A gente pode andar, aí a gente pode construir uma casa, porque tem zumbi. Também o nosso boneco, ele tem uma coisa: picareta, machado. Eu faço a berinjela recheada com carne moída, com presunto, com mussarela. Faço bolinho de carne, faço abobrinha recheada, pimentão.
Atrás dos seus direitos. Não foi justa a outra que eu fiz, então eu gravei de novo. E hoje... 3 é burro, 4 é borboleta, 5 é cachorro, 6 é cabra, 7 é cabra. Tem um que eu não misturo com a cabra.
Sheila, mas todos me conhecem por Bianca. Nada a ver, né? Cearense é assim. Porque, na verdade, eu sou registrada como Sheila, mas quem perguntar assim quem sou eu, se falar a Sheila, ninguém conhece que é Sheila. Todo mundo me conhece por Bianca. Pronto? Não, um pouquinho mais. Foi bom ser famosa assim, então? Faltou tudo. Só faltou você pagar lá na mata. Ela não mora aqui. Ela só é uma cliente. O que você tá lendo, Juliana? Eu tô lendo O Povo Brasileiro, do Darcy Ribeiro. E é pro colégio? É para uma prova de antropologia minha. Você estuda antropologia? Não, eu estudo relações internacionais, mas eu tenho antropologia e cultura brasileira de matéria. E eu preciso ler alguns capítulos desse livro, como eu também tenho que ler Sérgio Buarque de Holanda. Você já começou a ler o Sérgio Buarque? Não. Eu gostaria de abordar um assunto aqui que para mim é bastante relevante na questão da mulher, na questão da violência contra a mulher. Geralmente, a gente tem visto muitas reportagens, noticiários, falando a respeito da violência contra a mulher. E eu já estou assim, me sentindo muito incomodada com a questão de ver tantas mulheres em pena na mão dos seus próprios parceiros. Então, eu gostaria de que a gente pudesse dar um pouco mais de atenção para essa questão da mulher, né? Porque a violência da mulher, ela não é só a violência física, né? Ela tem a violência psicológica, a violência verbal, a violência patrimonial. Então, eu sei que nesse momento, em todo mundo, nesse minuto agora que eu estou falando, tem uma mulher sendo vítima de violência e até mesmo morrendo por conta dessa violência. Então, eu gostaria muito de que isso tivesse um fim.
Pode ir falando sobre o prédio ou não? Pode, né? Tem um ano e meio que eu moro aqui. Agradeço muito a convivência de morando aqui. Tenho a mulher e 3 filhos. Estou muito contente. Deus ajuda vocês de tudo. Melhorar mais possível, posso ajudar o que eu puder nas obras. Trabalho de carpinteiro, de segunda a sábado. Só isso. Agradeço a todos vocês que estão aí. Muito obrigado. Vai logo, deixa ela tirar o tráfego. Faço parte da manutenção aqui do prédio. Hoje, nós produzimos com o prédio se encontra, né? Quando nós chegamos aqui, estava bem deteriorado, bem sujo mesmo. Mas graças a Deus, com a força e a união de todos, a gente conseguimos pintar, fazer elétrica, encanamento e deixar do jeito que ele está hoje. É um símbolo de visita, né? Muitas pessoas vêm aqui para querer visitar, para conhecer, para ver a ocupação modelo, que aqui é a ocupação modelo mesmo. Em vista de alguns que tem por aí, aqui acho que é a melhor que está tendo, graças a Deus. Bom, minha profissão é ajudante de... Ajudante, né? Eu trabalho na empresa aerotécnica e presto serviço para a prefeitura de asfalto, por isso que eu estou sujo assim de pinche de asfalto. Eu trabalho das 7 às 4 da tarde, mas... Tem dia que eu chego tarde, hoje que vocês estão me vendo aqui. Hoje vocês conseguiram me pegar cedo. Por isso que você está assim feliz, porque você está mostrando. Você faz o que? Do asfalto com certo, buraco? A gente tapa buraco. A gente quebra o asfalto e vem uma outra equipe com o caminhão da massa. Britadeira? Martelete. Hã? Martelete. Qual é a martelete? Uma britadeira menor? É, tem o. Tem a britadeira, mas é pequena, e esse é o martelete, ele é comprimido a ar.
Aí tem o compressor, que é, acho que você já viu o compressor. Tem o compressor que você liga a mangueira numa telha e tira a diesel, aí ele funciona normalmente. É um barulho terrível, mas faz parte da profissão. E é um calor também, né? Calor. Trabalho no sol, por isso que eu uso esse chapéu aqui. Mas durante o serviço eu tenho que usar o capacete e os IPI, né? Esse chapéu aqui é só na hora que acaba o serviço, aí eu fico lá embaixo do sol, conversando com os companheiros de trabalho. Eu tenho uma foto deles assim, bem linda, na represa. Os dois abraçados e ele dando risada pra ela. Nossa, eu falei que quando eles cresceram, eu vou ter um quadro bem enorme deles, dessa foto. Você tirou muito foto deles? Eu sou da Bolívia. De onde na Bolívia? De Cochabamba. Cochabamba. Uhum. É como Cochabamba? É igual aqui. Igual a São Paulo? É. Duvido. Mas não, só que aqui no centro, né, tem muito prédio, bastante prédio. Lá não tem muito prédio. Mas a senhora fala algum dialeto? Eu falo. Como? Eu falo quechua, eu falo um pouco de aymara, é língua indígena. Thank you.
Nunca tive brinquedo, né? Fui criada praticamente no colégio de freira. Então, adoro urso de pelúcia. Eu sou hobby por urso de pelúcia. Se quiser me dar presente Natal, Ano Novo, Páscoa, é um urso de pelúcia. Minha filha não gosta. Ela quer dar todos os meus ursos. A minha briga com ela é que ela quer dar meus ursos de pelúcia. Ela fala, mãe, desapega, desapega. Eu não me desapego. Eu adoro bichinho de pelúcia. Sou muito fã. E esse em específico? Ah, esse aqui por ser um coração, né? Coração. E ela está exatamente do meu lado fazendo assim, não. Mas não é um coração. É um coração. Pois é, eu ia dizer isso. Eu não vejo um coração. Ninguém vê um coração. Isso é uma bolota rosa. Ah, bolota. É a minha bolota. Isso é um coração. Gente, deixa eu consertar. Peraí, eu vou consertar. Essa é a minha bolota, que a minha filha me corrigiu. E esse é o meu coração. A minha alegria de ter ela. Ah, que lindo. E a minha idioma, o idioma oficial é o guarani. É, eu sei. Mas lá na capital, Assunção, todo mundo fala espanhol. Então é misturado. Porque eu moro no interior e a gente fala só guarani. Só guarani. Isso. E ela tá aprendendo, você fala guarani com ela? Ela não fala, mas entende. Legal. Ela nasceu aqui no Brasil. E a outra, duas minhas filhas, é Paraguai. Só que agora entrou na escola e não fala mais guarani. Mas entende. É, daqui a pouco elas começam a falar. Entende, muito bem, mas não fala. E elas estão aqui, né, em cima? Tá. Será que eu posso filmar elas também? Bolecinha, cada cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Pussi, pussi, pedaço de pau, olhos de vidro e nariz de pica-pau. Pau, pau, saborzinho do pão, vem da cozinha, tchau, tchau. Lindas, obrigada. E aí, o que mais que vocês vão fazer? Alguma ideia? Só um minutinho. Tá. Cadê a mãe? O prédio é legal, tem prédio bem organizado, né? Tem bastante regras. Aí eu acho aqui legal. Assim, né? O que, que você acha das regras? Aí eu acho as regras boas, porque se não tivesse o prédio sendo desorganizado e nunca que a gente ia conseguir ter uma boa aparência aqui no centro de São Paulo, né? Que vamos supor que a gente é pobre, né? E aqui só tem mais rico, tem gente que tem condições mais boas do que a gente. Se o prédio não fosse assim, a gente não teria nenhuma oportunidade de ser alguém melhor aqui no centro de São Paulo. Você mudaria alguma regra? Não mudaria. Não, mudaria uma, porque a gente pode, o adolescente tem que chegar até as 10 horas, mas isso é bom, porque uma criança e um adolescente não pode ficar... Pode passar, fica à vontade. É, depois das 10 na rua, né? Mas é bom, não mudaria não. Acho boas as regras. Você sempre volta às 10? Sempre. Você tem quantos anos? 15. Rapaz. É, barra, né? É, mas... Mas é isso aí. Mas é bom. Porque tem o controle, né? O que acontece até às 10 da noite? Nada? Não acontece, mas... Ah, não sei, né? Não sei te dizer, mas é bom. É que nem um prédio, um condomínio particular, né? Vamos supor assim. Uhum. Bem regrado mesmo, bem comportado. Sempre tem aqueles que não
Mas se fala, se responsabiliza pelo horário, mas a maioria cumpre o horário. É isso. Tá bom, posso te filmar um pouquinho em silêncio? Pode. Obrigada pela tua fala. Nada. Te fazer sofrer. É chora não bebê. E assim, quem não luta tá morto. A gente tá aqui, né? Das 19 horas até as 7 da manhã. Entendeu? Converso com todos os moradores, respeito todos. Todos me respeitam. É assim, a gente brinca, né? E assim a gente vai viver nossa vida. É aqui minha vida, nesse lugar aqui. Só felicidade.